Peraí, isso aqui vai ser bom, isso aqui vai ser bom. Deixa eu Tu achar um é negócio aqui que você vai ver. doente, moleque. Aí, irmão, fala. 90 serviços. 10 Pela porta classe 2. serviços pra todo Esse bagulho aí de mundo. porra fica romantizando. Ó, faz o seguinte. Cadê o Viado, Paulo? esse Bota bagulho ele aí na de tela pra porra nós ficar ver se ele deve estar lá romantizando, parado achei sem meio. fazer Ô, porra viado, esse nenhuma. bagulho aí de porra ficar romantizando, achei meio pá, mano. Que é isso aí, Pô, Pitbull? fiquei puto, viado. Eu queria te Chora não, matar, mano, porra. mas aí os caras Chora não. tudo falam que tu tá grave e tal, que não dá pra matar, não sei o quê. Eu te mato, fico com medo de ser cancelado, tá ligado? Porque teu boneco tá grávido, mano. Como se eu tivesse matado uma mulher grávida, não sei. Pegou a visão, mano? Porra, viado. Vamos ser o duo, mano, de treta, de porra, de ação, tá ligado? De golpe. Agora o duo de romantizar assim é foda, mano. Fica um bagulho com uma viadade da porra, mano. Ô, Red, é agora, você, porra, do é a TikTok, voz, os caras tudo, porra, porra, tomando é essa, cu, mano. porra. Aí, eu não falo mais contigo no privado. Dormindo aqui, eu tô pensando nessa porra, eu tô puto, viado. Ele é só isso minha vida agora. O cara me romantizando. Tomando. Tô liberado! Vai, volta. Que voz de sono é essa, gente? Eu abri a porra do TikTok de manhã. Tô liberado, Zé Boleta. Tô liberado, cara. Todos os assuntos eram gago. Opa, obrigado. Eu só preciso desse áudio. Eu vou postar ele no story do Instagram. Vamos lá. Eu quero muito esse áudio pra mim. Ô, Paulo. Ele pediu pra você entrar com ele. Você vai entrar com ele? Ou você vai deixar ele sozinho aí? Você quer que eu entre? Ele quer você. Ele quer você. Aí eu mando eu mando o bagulho pra tu na humildade pra nós se reinventar e fazer um bagulho maneiro e tu ficar vazando o bagulho privado, né? Não é bagulho privado, cara. Você tá com medo de ser cancelado. É, mas tu chega de grávido no morro, eu vou te matar, tu de grávido? Aí falam que eu matei grávida no complexo, o influenciador da Flux, eu me fodo. Influenciador da Flux. É esse cara que contrata, viu? É? Viajou. Já tá em outro patamar aí, já. É a merda que aparece lá pra mim, se eu matar a grávida. Não vou mais chamar matador de grávidas, viu, gente? Aí, ó. Era o Paulo, a grávida era o Paulo, tá? Era o Paulo? Era o Paulo. Mas não era esse o foco. O foco é que a gente tá se tornando um casal, né, gente? Eu aí, ó. Ele quer uma marra de bandido e agora o TikTok só tem videozinho com musiquinha de purpurina e nós abraçando, se beijando. Aí, ó, esse cara... Eu acho legal. O pior que eu falei o bagulho pra ele, eu acabei de acordar, eu fui ver sua chance, eu falei com ele, tipo, no sério, tá ligado? E aí ele mostra o bagulho aqui, mano. Isso é vacilo, isso é Mó vacilo. Mó de sono da porra. Isso é vacilo, isso aí não se faz não. Eu chego no complexo, eu vou atirar. Eu sou o Paulinho, tô portando a HK. Agora eu vou destruir todas as policiais. Com o Red Beira-Má, com o Red Beira-Má. Nós tá deitado, na moita. Mas não vamos não